Bom dia a todos. Vamos então dar início à nossa quinta reunião pública ordinária da diretoria. Sexta reunião pública ordinária da diretoria. Temos o coro de 4 diretores, portanto, apto a deliberar. E temos a ata da quinta reunião pública para aprovação. Indago os diretores se tem alguma observação. Não tendo, considero aprovada a ata da quinta reunião pública da diretoria. Solicito o secretário que anuncie os itens que foram retirados de pauta e a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Inicialmente informo os itens que foram retirados de pauta. Então, os itens 5, 9, 13 e 18. Informo também que os itens 1, 2 e 3 serão deliberados apenas no período vespertino. Então, passo a relatar qual a nova ordem da pauta aprovada pelo diretor-geral, que são dos itens 4, 6, 7, 8, e na sequência os itens 13, 20, 21, 26, 29 e 31. Então, desculpa. 4, 6, 7, 8, 20, 21, 26, 29 e 31. Então, de forma que passa a chamar o item de número 1, o processo 48.500, 28.11, 2008.4. Aprovação das condições para o ressarcimento dos custos incorridos nos serviços de recuperação da unidade geradora UG5 da usina hidrelétrica Três Irmãos. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Caminhei agora. Deixa eu mandar aqui por e-mail, Rosa. Foi por e-mail, tá? Chegou? Bom, todos estão de posse do arquivo. A concessão da usina hidrelétrica UHE Três Irmãos, objeto do contrato de concessão número 3, findou em 18 de novembro de 2011 e não foi prorrogada, haja vista que a CESP, que é a Companhia Energética de São Paulo, não aceitou as condições estabelecidas pela Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2013. Portaria do Ministério de Minas e Energia número 117, de 5 de abril de 2013, estabeleceu os termos e as condições para a prestação de serviço de geração de energia elétrica por meio da usina hidrelétrica cuja concessão não tenha sido prorrogada nos termos da Lei 12.783, de 2013. Consoante a previsão do artigo 9º da Lei 12.783, de 2013, a Portaria do Ministério de Minas e Energia número 125, de 2013, designou a CESP como responsável pela concessão da UHE Três Irmãos até a conclusão do processo licitatório e a assunção do novo concessionário, com vistas a garantir a continuidade do serviço. A portaria estabeleceu ainda o respectivo custo de gestão dos ativos de geração, a GAG, ou GAG, né, que é o custo de gestão. A CESP comunicou, senhores diretores, por meio de fax, 24 de junho de 2013, a ocorrência, em 21 de junho de 2013, de danos na unidade geradora número 5, a UG5, da usina hidrelétrica de Três Irmãos, durante a sincronização da unidade. Diante do comunicado, em 26 de junho de 2013, a SFG, que é a Superintendência de Fiscalização da ANEEL, realizou a fiscalização emergencial em loco na usina de Três Irmãos, para verificar as possíveis causas do sinistro. E nessa oportunidade, ou melhor, naquela oportunidade, a CESP apresentou informações mais detalhadas sobre os eventos e relatou a ocorrência de danos de grandes proporções no transformador elevador, no gerador e no painel do regulador de tensão. Então foram três itens afetados: o transformador elevador, o gerador e o painel de regulador de tensão. Informou ainda a CESP que a recomposição da unidade geradora 5 envolveria, entre outras medidas, a substituição do transformador elevador por unidade reserva,
a aquisição de novo transformador para a reserva estratégica. E foi estimado o prazo de um ano para a recuperação dos danos ao conjunto rotor-estator. Por meio da carta número 1292, de 4 de julho de 2013, a CESP apresentou informações complementares e solicitou esclarecimentos quanto à sua responsabilidade, tendo em vista a perspectiva de custos elevados para o conserto dos equipamentos danificados. Em resposta à demanda das solicitações da Superintendência de Regulação do Serviço de Geração e da Fiscalização da ANEEL, a CESP, mediante a carta número 2287 de 2013, dezembro de 2013, encaminhou o relatório técnico contendo o escopo, as estimativas de custo e o prazo necessário para a recuperação da unidade geradora número 5 da usina de Três Irmãos, bem como apresentou o relatório técnico. Neste relatório, neste documento, a CESP descreveu os custos incorridos para a execução do serviço de desmontagem e de avaliação da extensão dos danos no gerador, no transformador e no regulador de tensão. E solicitou à empresa novamente esclarecimentos quanto ao processo de ressarcimento dos custos incorridos até esta data e quanto às responsabilidades para as próximas etapas do processo de reparo do equipamento. Em 17 de fevereiro de 2014, então, fui designado por sorteio público o relator do processo. E a SRG, a SFG e a Superintendência de Concessão e Autorização de Geração, pela nota técnica número 6, estas apresentaram as análises técnicas do processo, é o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui da aprovação das condições de ressarcimento de custos incorridos no serviço de recuperação da unidade de geração 5 da UHE Três Irmãos. Fundamento legal desse pedido está no artigo 15 da lei 12.783, que diz que a tarifa ou receita de que trata a lei, que trata das concessões prorrogadas ou sujeitas à prorrogação, ela vai considerar a parcela dos investimentos vinculados a bens reversíveis não amortizados ou não depreciados. Então, esse é o fundamento para que nessa tarifa vá considerar qualquer sorte de investimento que seja feito nessa concessão em um modelo semelhante com o que existe hoje na distribuição de energia elétrica. Por outro lado, o artigo 1º, parágrafo 6º, também da mesma lei, diz que vai caber à ANEEL disciplinar a realização desses investimentos e como eles serão considerados na tarifa. No caso presente, se percebe aqui a necessidade de fazer um investimento antes ainda de que a ANEEL faça a regulação em abstrato dessa hipótese. Então será feita aqui em concreto essa decisão e de modo a autorizar que seja feito esse investimento e minimamente por meio de uma resolução autorizativa estabelecer como serão as regras de consideração desses custos na tarifa. E ainda considerando que essa usina será sujeita à licitação, a definição de que parcela dessas obrigações que não forem inteiramente cumpridas pela CESP, serão subrogadas ao novo concessionário. Essas são as linhas gerais do modelo que foram examinados, colocados numa resolução autorizativa, examinada pela Procuradoria, que entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria colegiada. Trata-se da aprovação das condições para o ressarcimento dos custos incorridos no serviço de recuperação da unidade geradora número 5 da usina hidrelétrica de Três Irmãos. As áreas técnicas, na nota técnica número 6 de 2014, destacaram que a OGAG, fixado pela portaria do Ministério de Minas e Energia número 125 de 2013, não contemplava o ressarcimento de dispêndios necessários à recuperação dos equipamentos danificados. Observaram que a Lei 12.783 de 2013 estabeleceu no parágrafo 6º do artigo 1º
a competência da ANEEL para disciplinar a realização dos investimentos que seriam considerados nas tarifas, conforme regulamento do poder concedente. Indicaram que, como o regulamento geral for editado mediante a portaria 418 de 2013, de novembro, o respectivo processo regulatório seria instruído ao longo do primeiro semestre de 2014, conforme previsão da agenda regulatória indicativa desta agência para o biênio 14-15. Por considerar os benefícios sistêmicos da pronta recuperação da unidade geradora número 5 da usina hidrelétrica de Três Irmãos, os prazos necessários à regulação da matéria, bem como a iminência da realização de leilão para outorga de concessão da UGE Três Irmãos, as áreas técnicas da ANEEL recomendaram que a CESP fosse excepcionalmente autorizada a iniciar prontamente a recuperação dessa unidade geradora. As superintendências destacaram que a adoção das providências imediatas pela CESP poderia ainda viabilizar a utilização do seguro dos equipamentos vigente à época do sinistro, cuja cobertura alcança o valor de R$15 milhões, porém existe uma franquia de R$1 milhão. Então nós teríamos de efetivo R$14 milhões para cobrir parte dos custos da recuperação dos equipamentos danificados, contribuindo nessa medida para a modicidade tarifária. Da nota técnica das unidades organizacionais da ANEEL, nota técnica de número 6 de 2014, transcreve-se os seguintes trechos. Dessa forma, é necessário que a ANEEL autorize a CESP a iniciar a recuperação dos equipamentos danificados, assegurando o ressarcimento dos custos incorridos pela CESP e reconhecidos pela ANEEL, que não sejam cobertos pelo seguro, inclusive os custos já incorridos com o diagnóstico, como medida de assegurar a continuidade da prestação de serviço. A CESP realizou o levantamento da extensão dos danos, da estimativa dos custos de recuperação e do tempo esperado para a conclusão de serviços. Nessa primeira estimativa, que envolve gerador, sistema antiincêndio dos geradores, transformador elevador e regulador de tensão, o valor varia entre R$14 milhões e R$24 milhões, a depender se haverá substituição ou recuperação das barras do gerador. O prazo previsto após a assinatura dos contratos é de 256 dias para a conclusão do serviço. A CESP informou ainda que a seguradora somente emitirá o laudo final com os custos a serem cobertos após a assinatura dos contratos de prestação de serviço ou substituição dos equipamentos, uma vez que os orçamentos disponíveis são meramente indicativos. Considerando os orçamentos preliminares e o montante de cobertura máxima da apólice que ainda está em vigor, a autorização da ANEEL para que a CESP inicie o processo de recuperação da unidade geradora número 5 poderá implicar em uma redução de custos a serem ressarcidos pelo sistema, na figura dos consumidores das distribuidoras cotistas de energia da UGE Três Irmãos, em até R$14 milhões, que é o valor do seguro, abatida a franquia de R$1 milhão. Diante da relevância do tema, entende-se que a manifestação das áreas técnicas merece o endosso dessa diretoria colegiada. Com efeito, a emissão de autorização para que a CESP contrate a recuperação da unidade geradora número 5 propiciará não apenas bloco de energia e potência mais rapidamente disponibilizado ao Sistema Interligado Nacional, mas também modicidade tarifária pela utilização do seguro. Para tanto, as áreas técnicas recomendaram que fosse aprovada regulação específica para o reconhecimento do direito ao ressarcimento dos custos incorridos não cobertos pelo seguro, até porque esse regulamento ainda está sendo desenvolvido pela agência, então a ideia aqui é fazer algo transitório para este caso. E sugeriram a aprovação de procedimento no qual se destaca o seguinte, que os contratos assinados entre a CESP e os prestadores de serviços deverão ser subrogados ao concessionário vencedor da licitação para outorga da usina de Três Irmãos, que os custos incorridos deverão ser submetidos à prévia validação pela ANEEL, observado o devido processo legal, que os custos incorridos não cobertos pelo seguro serão ressarcidos pelas concessionárias de distribuição na proporção das respectivas cotas de garantia física e de potência da UGE Três Irmãos, que os custos incorridos pela CESP serão ressarcidos após o novo concessionário assumir a concessão e os custos incorridos por este serão ressarcidos após a disponibilização da unidade geradora número 5 ao sistema, e que os custos incorridos não deverão ser objeto de remuneração, por caracterizar apenas conserto de equipamento danificado. Dessa maneira, entende-se que a edição do regulamento proposto propiciará a segurança jurídica necessária para a pronta recuperação dos equipamentos avariados,
com ganhos para o sistema e para a modicidade tarifária. A partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.002811/2008-04, voto pela emissão de resolução autorizativa, como a minuta anexa, chancelada pela Procuradoria-Geral da ANEEL, a fim de autorizar a CESP a contratar os serviços e os equipamentos necessários à recuperação da unidade geradora número 5 da usina hidrelétrica de Três Irmãos, bem como estabelecer os procedimentos para a validação e o ressarcimento dos respectivos custos. Aqui, senhores diretores, tem uma preocupação que, como não tem um regulamento, mas é deixar claro que os investimentos prudentes, previamente avaliados pela ANEEL, serão ressarcidos na sua integralidade pela CESP, até para que se dê segurança regulatória para que se possa desenvolver essa atividade. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por autorizar a CESP a contratar os serviços e os equipamentos necessários à recuperação da unidade geradora número 5 da usina hidrelétrica Três Irmãos, bem como estabelecer os procedimentos para a validação e o ressarcimento dos respectivos custos. Próximo item.